grenade! Smoking grenade! Fire in the hole! Sofrendo com oscilações em seu ping? No ping, lá você encontra o seu jogo preferido e as melhores rotas de conexão com a sua internet, garantindo que você não tenha problemas com oscilações ou desempenho. A plataforma também oferece a ferramenta Turbo Games e o Boost FPS, onde irá retirar todo o atraso de seu teclado para que sua performance no jogo fique ainda melhor. Acesse a descrição e utilize o meu cupom. Ai, sem vontade de jogar já, velho. Perdendo muita partida, idiota. Mission success.
Sabe como resgato cupom? Perma da Fox. Mercado negro, troca de cupom. Caralho, tu não domina essa porra, né, filho da puta? Medo de jogar o jogo, cara. Vai! O cara passando no fundo B lá, meu Deus. A roleta X chegou, meus caros ejaculados. E pra você que tá pensando em dar aquela roletada marrota, com aquela sacanagenzinha elevada e adquirir algumas vitoriosas pra sua conta, utilize o cupom PAOZIN lá na Portal dos Créditos. Afinal, quanto maior for o valor de sua compra na plataforma, mais desconto você irá receber com o meu cupom. E com cupom ou sem cupom, é mais barato do que a Z8. Então você tá perdendo tempo por quê, meu nobre? Fala pra mim, pô. Acesse o link da descrição, use o cupom PAOZIN e é isso. Esquece, estourado, o ZP é abençoado.
de fumaça! Tem mais um do lado dele. Não tá acertando nunca essa. Por que eu matei 10, velho? Eu tô em primeiro na porra desse time. Jogando.